Fernando, joga a bola pra mim aqui. Hoje eu que vou gravar um vídeo. Vai contando aí se tu pode, tá? 2, 3, 4. Mais rápido. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais rápido, bora, mais rápido. 6, né? 7. 41. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4. 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70. 1. Mais alto. 8, 9, 80. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 90. Não, vamos lá, não, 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 não